Malas arrumadas, esvaziamos todo o nosso carro. Na verdade, todo o carro não, né? Tudo aquilo que deu para tirar. Ferramenta, peça de carro, tudo ficou. Então aqui é o mais importante. Olha aí a quantidade de mala. Starlink, vinho, equipamento de fotografia. Tudo isso estava dentro da. E aí, agora a gente tá esperando aí que já já vem uma van pegar a gente. Já foi de guincho, né, de madrugada. E já já chegou uma van para buscar a gente, porque só uma van para caber tudo isso. É isso aí. Nossa van já tá aqui carregada. Tô só esperando a Isabela pra gente seguir em direção à Arequipa. Talvez a gente até encontre com o nosso veículo aí no caminho. Então vamos lá. Dia finalmente, se Deus quiser, de deslocamento de Puno em direção à Arequipa. Então vamos lá, vamos que vamos. Olha aí, essa é a primeira parte das malas. Tem mala aqui embaixo, tá? Aqui não tá dando pra ver. Mas as malas maiores estão embaixo. Maurício tá aqui. E aqui a segunda parte das malas. Então, por isso que a gente precisa de van, porque um carro normal não cabe. E aí, Maurício? Pronto? Marilson. Marilson, pronto para encontrar com a Juma? Vamos ver, né? Vamos ver se ela tá Mas só desmaiada ou se ela tá morta. 6 horas de viagem agora. Provavelmente para andar 300 quilômetros vão demorar 6 horas. Então vamos lá. É, por isso que é importante dizer, né, que aqui no Peru as coisas são muito mais complicadas. Bom dia. Bom dia. Tudo demora mais, é mais distante, mas vamos lá. Agora sim a gente tá indo embora de Puno, definitivamente. Se Deus quiser. O nosso time técnico já está ciente, a concessionária está orientada a fazer os trâmites internos para que nossa plataforma técnica possa dar todo o suporte, tudo bem? Eu já pedi para eles manterem o senhor atualizado, uma vez que aqui no Brasil nós teremos o feriado. Então eu pedi para que eles mantenham essa comunicação com o senhor. Mas qualquer urgência eu peço para eles fazerem um contato com o senhor e enviarem também mensagens via WhatsApp.
Boa tarde aí de Arequipa. Depois de 2 noites extra em Puno, 4 refeições, 2 almoços, 2 jantares, um translado de 330 dólares, estamos agora em Arequipa por 3 noites já plantados aqui dentro desse quarto. Tá aí, ó. 200 volumes de bagagem pessoal, pedindo comida no quarto o dia inteiro, computador ligado, celular ligado, aguardando notícias e ninguém responde, ninguém dá a mínima. Tá todo mundo curtindo o feriado enquanto a gente está aqui, ó, nessa situação aí, ó. Aí, ó. Opa, mala para tudo quanto é lado, computador ligado e nada de notícias. Já mandei mensagem no grupo, ninguém responde e o pessoal do Brasil também está curtindo o feriado, enquanto a gente está aqui, ó, largado no Peru, dentro de um quarto de hotel, tendo que renovar diária todo dia e nem sequer dá uma satisfação do que está acontecendo com esse carro. Preciso realmente de vocês aí. Não é, não se trata nem de relação de cliente. Vamos levar para o lado da amizade mesmo. Maria, você pode ter certeza que a gente está fazendo 100%, 100% pela amizade, meu. Tem a relação cliente e concessionária? Tem. Mas é amizade. Você pode ter certeza que nós vamos ajudar, vamos até o final, pedir ajuda pessoalmente para os caras lá, vou monitorar, vou ficar em cima, nós vamos resolver isso daí. Pode ter certeza que nós vamos resolver. Conta com a gente, meu. Chegamos aqui no aeroporto de Arequipa. Tivemos que pegar um voo para Lima porque nosso carro não ficou pronto para a gente voltar para o Brasil, igual a gente já tinha informado. E agora a gente tem que carregar uma tralha. A gente teve que praticamente esvaziar o carro, né? Não tem como deixar equipamentos no carro. O carro na oficina, só Deus sabe quem está tomando conta desse carro. Então a gente está voltando com muita mala. Deixa eu pagar excesso de bagagem aí, mas fazer o quê, né? Se a gente tivesse ido para Lima com o nosso carro, a gente deixaria as malas lá, mas não foi o que aconteceu. Então a gente está se virando sozinho, na verdade, né? Porque em momento algum ninguém se preocupou com a gente, o pessoal se preocupou só com o carro. Eu e Maurício, a gente está à mercê aí, à deriva, resolvendo as coisas sozinhos. Mas tudo bem, vai dar certo. E olha aí, estamos aqui, ó. E outro detalhezinho importante que eu não levei em consideração porque eu achei que a empresa ia adotar um outro discurso, né? O carro tem um documento na minha posse, aqui na minha mão, que me dá 60 dias de permanência no Peru, tá? Desses 60 dias, 30 já estão indo embora. E caso esse documento expire, o carro não pode sair mais do Peru. Isso é um detalhe importante. Pode perder o carro e pode causar mais transtorno ainda.
foi diagnosticado que o veículo, acredito que até a própria concessionária já tenha passado, mas até reforçando, o veículo ele foi abastecido com um óleo diesel, que não é ideal para o veículo. Tá? Então, também foi identificado que alguns equipamentos estavam com algumas adaptações, né? Modificações, tirando a originalidade do veículo. E esse também não tem a revisão realizada dentro do prazo preconizado, estando em uma região também que a marca não tem suporte, conforme consta no site, no manual. Então, só para confirmar, eu queria que você me mandasse um áudio aí, ou escrevesse, só para ficar constando aqui, né? Se a partir de agora será essa a linha de adoção aí do caso por parte da do Brasil em relação a este caso. Tá bom? Conforme a solicitação, vou alinhar as informações para que eu possa deixá-las registradas novamente ao senhor com todo o detalhamento, tudo bem? Então, vou compartilhá-las novamente. Também estou em comunicação com o nosso time interno e aí eu compartilho com o senhor um parecer definitivo. Você está mudando de ideia? Eu não estou entendendo. Você acabou de me falar que a culpa é minha porque eu abasteci no Peru, é isso? Falou também que o carro tem modificações que também me coloca numa posição de culpado. Eu só quero que você me confirme que vocês estão me culpando por um problema que aconteceu num carro com 3 mil quilômetros rodados. Você está falando aí, né? Você acabou de falar que o carro foi abastecido com diesel não apropriado. E provavelmente está falando, né, que ele deu problema no Peru, certo? É isso mesmo? Eu só quero que vocês confirmem. O resto a gente resolve. Não tem problema, tá? Não, senhor Maurício. Essa é a análise e a constatação que já foi feita. Tá? Esse é um fato. Já foi feito, já foi constatado todos esses pontos que eu discriminei para o senhor. Bom, eu nem terminei de escutar o seu primeiro áudio, então eu já vou te constatar que tudo que você me falou está errado. Porque como eu já te informei antes, e você não fez o seu trabalho, né, quando eu te passei as informações sobre o problema não foi passado para os responsáveis lá, eu fiquei à deriva no Peru por 14 dias, né, como eu já te expliquei antes, e estou voltando para o Peru. E não é para minha viagem, não, porque a minha viagem já foi tudo cancelado, todas as reservas perdidas, eu estava só tomando pancada, né, só tomando prejuízo, sem fazer nada. Então eu vou aguardar a resposta de vocês, a confirmação, se é essa linha que vocês vão seguir, certo? Para eu seguir a mesma linha que vocês, tá bom? É isso. Não tem muito... Agora que eu já estou no Brasil, já recuperei minhas energias, né? Conseguia colocar em casa 6 volumes de mala lotados de pertences e ainda tenho mais de 100 mil dólares em malas lá no Peru, agora eu estou com a energia renovada. Então, se é essa linha, vamos que vamos. Vamos lá, vamos seguir essa linha de vocês. Não vale a pena me desgastar com você, nem você se desgastar comigo. Porque você é uma pessoa que provavelmente cumpre ordens de uma outra pessoa maior aí dentro da empresa, né? E não vale a pena você se desgastar com o cliente, visto que você desliga o seu celular no horário comercial, independente do que está acontecendo, né? Já ficou provado que eu tive zero suporte de vocês
né, para os gastos que eu tive causados por esse transtorno, que está querendo me culpar com argumentos patéticos. Sabe o que é patético? Esse fato aí que você mencionou, porque eu não abasteci no Peru, né? Meu carro está carregado de galões de combustível que eu precisei usar. Então, assim, vocês estão desesperados, eu não estou entendendo qual é o problema. Eu tenho foto, tenho vídeo, tenho provas de que o filtro de partículas é problemático. Então, assim, qual foi o outro argumento que você usou? Suspensão, alteração no veículo. Isso não procede, pô. O motor é original. Você entende? Então, assim, não faz sentido, né, a gente ficar nos desgastando, sendo que vocês vão tentar me culpar. Maurício, eu tô pousando aqui de viagem, eu já olho aqui e te falo, tá? Vou me atualizar, não consegui olhar nada hoje o dia todo. Vou me atualizar e te falo. Eles estão tentando me acusar de ter destruído o carro abastecendo no Peru. Só que eles esqueceram que eu não abasteci, né? Eu carreguei os galões e cheguei no Peru com o carro já em estado de calamidade. Então o carro praticamente não rodou no Peru, entendeu? Então, se os caras estão querendo me culpar para eu pagar essa conta, não tem problema não, eu pago a conta. Agora, não vai ficar assim, cara, não vai. Eu precisava dessas peças lá, eu precisava do carro estar funcionando, cara. E eles continuam mandando uma mensagem por dia e desligando o telefone. Eu preciso resolver hoje o meu plano aqui de ação, entendeu? Então já estou entrando em contato com prancha já, e com mecânico e tudo mais. Não dá para eu esperar uma decisão da empresa. A empresa já me ligou ontem, inclusive aquele rapaz que você comentou sobre ele, acho que é o mecânico, ele estava na ligação. E eu expliquei tudo que eu pude e mais um pouco, né? Que a postura da empresa não está correta, sabe? Isso daí deve ser uma política interna de vocês e tudo, mas essa atitude em relação a mim não é porque sou eu, não é porque não tem nada a ver comigo, é com um cliente. É uma atitude. É uma atitude de gente. Você incriminar um cliente e fazer afirmações de coisas que não aconteceram. Então, assim, eu sou um cara muito honesto. Eu nunca pedi nada para ninguém, mas eu sou um cliente que pagou 500 mil reais num carro e gastou 500 mil em cima dele. Então, assim, todo mundo sabe que o motor do carro não tem nada a ver com a suspensão, né? Dia 25 de setembro. Estamos voltando novamente para o Peru para buscar a nossa caminhonete. Nossa caminhonete não está pronta, ninguém deu nenhuma satisfação. Deixaram a gente à mercê, deixaram a gente à deriva. Zero atendimento. Tivemos que nos organizar sozinhos. E estamos aí, ó, pousando em Lima. Novamente, já a gente pega um voo para Arequipa para buscar o nosso carro. Nenhum filtro de partícula, ele é destruído em 2 dias. Ele veio sendo entupido desde o Brasil até a Argentina, e da Argentina para o Chile, e do Chile para o Peru. E no Peru o carro parou. Então eu não consegui nem abastecer. E eu me sinto muito mal
de ter que falar isso para você, mas a atitude da empresa está sendo uma atitude vergonhosa, vergonhosa mesmo. Mas eu quero resolver o problema, entendeu? Preciso do carro aqui. Sem o carro aqui, as coisas não vão se resolver. Então, assim, eu vou gastar do meu bolso mais uma vez, assim como eu já gastei durante esses 14 dias lá no Peru, e vou botar o carro de volta aqui. E lá vamos nós, já aqui na fila do raio-x, para pegar o próximo voo sentido Arequipa. Fazendo tudo sozinho, zero ajuda. Ninguém nem perguntou se a gente tá bem. É isso aí, concessionária, é isso aí. Queria pedir só para você pedir para lavar o carro, deixar o carro pronto, porque eu vou retirar o carro de lá, tá bom? Vou botar o carro no Brasil, não quero mais ajuda de vocês para peça, para nada. Eu só quero retirar o meu carro de lá, e aí quando chegar o carro no Brasil, eu só preciso dessa confirmação para poder tocar com meus planos aqui. Eu não tenho tempo para aguardar burocracia de empresa que não trata o cliente como deve tratar. Beleza.